contra a carne e contra o sangue. Ô glória! Você entende isso? Pensa no seu maior problema. Pensa na fase que você está passando. Pensa aí, irmã Thalys, na dificuldade, no desafio que você está atravessando hoje. Nessa ponte fina e balançante que vocês têm que atravessar para o outro lado. Pensa na situação que você se encontra hoje. E o Espírito Santo fala no seu ouvido, minha filha, essa ponte é fina que está balançando e está ventando muito e muitos caíram. Mas você pode atravessar que eu estou contigo. Aleluia. É o mesmo Espírito Santo que vai falar para Pedro, que falou para Pedro assim, quem sabe, ó, né? O mesmo Deus, da mesma forma que Jesus falou para Pedro, pisa na água. Ele pisou. Depois afundou, mas ele pisou. Amém? Alguém vai dizer, entrou a vontade de Deus e depois entrou a vontade do homem. Isso não é uma questão agora. Mas eu quero dizer que ele foi e ele pisou. Conhece mais alguém que pisou nas águas e não afundou de imediato? Quantos nomes? Pensa nos nomes. Os outros discípulos, eles andaram? Pedro até hoje é caluniado, o pessoal mete o malho nele. Estão entendendo? Até hoje falam dele, que era carnudo, que era atribulado, que era um montão de coisa. Meu irmão, quer ficar desse jeito, sem ser incomodado? Continua fazendo o que todo mundo faz. Você de volta no mundo. Todo mundo está fazendo. Como os obreiros são, vamos ser igual a eles. Como os crentes dessa região são, vamos ser igual a eles. Como os empresários são, vamos ser igual a eles. Então você vai ter resultado deles. Como as mulheres daqui são, elas se vestem, elas costumam, você vai ser igual a elas. Como os homens daqui se portam, é assim. Então você vai ser igual a eles. O resultado será igual a deles. Mas existe o Pedro. Eu gosto de Pedro. Eu gosto de Pedro. O nome dele não foi lembrado. Amém? O nome dele foi lembrado. Pastor, mas ele agiu fora de hora. Mas pastor, ele agiu. Opa, Jesus falou. Ele foi. Então não foi fora de hora. Glória a Deus. Amém? Mas ele cortou a orelha do soldado no palco. Coisa linda, gente. Jesus operando um milagre e tomando a orelha do palco novamente. Aquele mal está ali no poder de Deus. Aquele mal ali teve contato com Jesus. Aquele mal ali, meu Deus, que glória que ele recebeu naquele momento. Amém? Eu acredito que você, se você tivesse o mesmo temperamento, a mesma personalidade, tivesse o mesmo sentimento de Pedro do lado de Jesus, e vendo o seu querido Senhor, o seu amigo, não era o patrão, não era o chefe da empresa que você não tem acesso, não, era o teu amigo em particular, era um que você abriu mão de tudo e foi segui-lo, sem nenhum interesse de dinheiro, de nada, abriu mão de tudo. O homem era profissional, vivia de ser pescador, tinha a vida dele. Um dia a vida daquele homem foi mudada, encontrou Jesus, e a partir daquele momento a vida de Pedro foi andar do lado de Jesus. Ele não sabia fazer mais nada a não ser andar do lado de Jesus. Aleluia! E agora alguém diz que vai matar Jesus. Vai a galera lá para prender Jesus, com brutalidade, com arma, com o que for. O que Pedro fez? Agiu de acordo com a sua capacidade. Ele era todo, ele era inteiro, ele dava tudo de si. Então se ele errava, se ele falhava como? Na sua totalidade. E tem gente que até para se converter é difícil, tem gente até para ser abençoada é difícil, tem gente que até para ser selecionada para alguma coisa é difícil, porque camufla muito os sentimentos. Não é nada disso que demonstra na sociedade, isso? Não é nada disso que se apresenta no púlpito, não é nada disso que, meu Deus, tem gente que convive com alguém 20 anos e não conhece a pessoa. É ou não é? Mas tem gente que a gente no primeiro contato já conhece, meu Deus, essa pessoa às vezes é
Negócio esquisito, né? Eu encontrei pessoas que foi muito ruim. De repente uma amizade tóxica. Uma coisa assim que você sentiu fraco, vontade de deitar depois que a pessoa foi embora. Tem pessoa que consegue revelar a alma para você nos primeiros contatos. Mas por um lado é bom. Bom por quê? Se você é uma pessoa sincera, se você é uma pessoa sincera, se você é uma pessoa verdadeira, se você é uma pessoa positiva, uma pessoa de Deus, você vai glorificar a Deus por conhecer uma pessoa também que você pode confiar. E até aonde você pode confiar na tal pessoa. Amém? Ou não, amém? Amém. Porque é muito difícil você não saber até onde você pode confiar. O marido vai para o trabalho e você não sabe.